A essência, a pureza é o nosso coração. Inspirar alguém também muda a situação. E fazer o bem tá na palma da sua mão. Vai mudar, é pra te inspirar. Até, até você, é pra te inspirar a compartilhar a situação e fazer o bem tá na palma da sua mão. Até, até você, sua vida vai mudar, é pra te inspirar. Até, até você, é pra te da natureza temos a pureza, olha a essência de toda beleza. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Olá, olá, pessoal. Boa noite. Todos sejam muito bem-vindos à nossa live aqui de sábado, às 21 horas. Hoje dia é um dia bastante especial para todos nós. Vai ser um dia de treinamento dos nossos produtos com uma pessoa muito especial. Hoje nós vamos ouvir, ver, né, e se inspirar um pouco mais em relação aos nossos produtos. E, enfim, então pega aí, separa papel e caneta para a gente poder fazer anotações. Quero informar que essa live ela não vai ficar no YouTube, ok? Ela vai somente para quem está presente que vai assistir. Então, vocês não vão poder rever ela depois. Então, é importante que façam anotações, muito importante as suas anotações, tá ok? Bom, eu queria, antes de mais nada, né, pedir... só já tinha aqui... Ariadne, deixa eu ver aqui, certinho. Ativa o seu som aí, que eu desativei o som de todo mundo, que tinha gente falando na sala. Oi, okay. Oi, oi. Oi, oi. Então, valeu. Deixa eu só aqui apresentar. Ó, Ariadne, essa aqui é a Ariadne, super requisitada. Prazer aí ter a Ariadne com a gente. Ariadne é uma das Presidencial Diamond em formação. Amém! Todos nós somos, né? E, enfim, está fazendo um trabalho maravilhoso lá no Maranhão, diamantes por enquanto. E, enfim, esse mês está sendo o melhor mês de todos os tempos. A Ariadne é super estudiosa, compradora de tudo quanto é livro, falando sobre aromaterapia, né? Por formação, ela é agrônoma. É isso? Exatamente. Engenheira agrônoma. Enfim, uma pessoa apaixonada pelos produtos da Doterra. Enfim, então eu vou deixar vocês aí, aproveitem essa aula e anote tudo, tá bom? Ariadne, a sala é sua, fica à vontade, tá bom? Obrigada. Por aceitar o Obrigada, mestre Beirão. Para mim é uma honra. Quando ele mandou a mensagem, eu fiquei até nervosa. É muita honra, é um privilégio estar aqui falando com vocês. Mais uma vez, Beirão, muito, muito, muito obrigada. Eu espero poder compartilhar com vocês o que a gente já conhece, estuda e vivencia dos óleos essenciais. Eu só posso já compartilhar a tela? Pode, pode sim. Tá. Peraí. Aqui. Todo mundo consegue ver minha tela? Tô conseguindo, tá tudo, tá ótimo. Pronto. Então, o Beirão me convidou hoje para falar com vocês, né, que estão aqui na sala, sobre aromaterapia e as emoções. É um tema que eu gosto bastante de falar. Muitas pessoas conhecem a aromaterapia sempre voltado para a parte emocional. Acho que muitas pessoas, antes, né, de entender a parte mais profunda dos óleos essenciais, sempre se associou à aromaterapia para a parte emocional. E para mim é uma das melhores atuações dos óleos essenciais, porque quando você usa um óleo essencial, independente da via de atuação que você vai usar, seja aromática, tópica ou interna, vai agir no teu emocional, você querendo ou não. Então, deixa eu me apresentar para vocês, não sei se todo mundo me conhece, eu me chamo Ariadne Fadi, né? Eu sou engenheira agrônoma de formação, aromaterapeuta, diamante da Doterra, casada com Fadi, mãe do Ravi, da Isabela, e extremamente apaixonada pelos óleos essenciais. Mas vamos ao que interessa, né? Ninguém está aqui, todo mundo quer saber como usar os óleos. Então, primeira coisa, como eu gosto de iniciar esse treinamento, essa frase, né? Eu acho ela maravilhosa. Os óleos essenciais, a aromaterapia, ela vai tratar a pessoa, não a doença. Essa frase de baixo é de Hipócrates: o médico trata, a natureza cura. E eu sempre digo que a gente não precisa de remédio, a gente precisa
de saúde. E a gente tem, através dos óleos essenciais, o que há de melhor da natureza em forma de gotas para ajudar na nossa saúde. Uma das coisas mais diferentes e impressionantes dos óleos essenciais é que, diferente de um remédio que vai ter uma, duas, três, até quatro substâncias sintéticas, né, que vão agir somente para aquela ação determinada. Então, por exemplo, quando você toma um remédio para insônia, ele vai te fazer dormir, né? Quando você toma um remédio para dor de cabeça, ele vai fazer sua dor de cabeça sair. Só que ele só serve para isso. Um óleo essencial, por ele ter tanta composição química dentro dele, ele não vai agir somente de maneira uma única direção. Ele vai te abranger como um todo. O óleo essencial, quando ele olha para o organismo da gente, é de maneira holística, né? É um giro de 360 graus. Então, o óleo essencial, ele vai ajudar ele vai ter nível físico, né? Então, quando você usa um óleo essencial como antibiótico, ele vai ter ação antibiótica. Tem várias ações terapêuticas, óleos essenciais. Quando ele vem para o nível emocional, que é o que a gente vai conversar hoje, ele vai ter a ação diretamente no nosso sistema nervoso. Tem também a ação nível mental, tá? Então, tem muitos óleos essenciais que vão ajudar a evitar ou melhorar o tratamento de doenças neurodegenerativas e também tem um nível espiritual. Então, o óleo essencial, ele tem essa diferença gigantesca em relação aos óleos, ou aos remédios. Essa imagem aqui, muita gente já viu, já compartilhou, e é uma das maiores alegrias que nós temos, é porque o Ministério da Saúde, ele reconhece hoje que as práticas integrativas, né, as práticas naturais, elas sim vão ajudar na nossa saúde. Recentemente, o Ministério da Saúde, inclusive, incluiu no protocolo do COVID o uso de práticas integrativas, inclusive os óleos essenciais. E isso é muito bom, porque eu gosto de ver que a medicina, né, ela está ampliando os conhecimentos delas e os óleos essenciais, o que muitas pessoas pensam que é algo somente holístico, não, o óleo essencial tem muito embasamento científico. Se você colocar nos dois maiores sites de estudo científico, que é o PubMed e o Cielo, se você colocar apenas lá óleos essenciais, você vai se deparar com mais de 23 mil artigos publicados. Então, não é algo que surgiu da noite para o dia, algo que vem sendo estudado há muitos anos. E os óleos essenciais, eles vão afetar como a gente se sente. Então, quando eu digo para a pessoa que ela vai fazer um uso de um óleo essencial, seja através da via de atuação tópica, inalando internamente, de qualquer forma, os óleos essenciais vão afetar o que a gente sente, né? Eu sempre digo que os óleos essenciais são química, né? É química pura. É a química através dos aromas. E quando a química dos aromas ela entra na química do nosso organismo, é uma combinação perfeita. E os óleos essenciais têm a capacidade de alterar a química do nosso cérebro, a química das nossas emoções. Em 92... descobriu-se que fragrâncias naturais, ou seja, os óleos, né, eles teriam, né, poderiam fornecer uma alternativa extremamente eficiente e com custo-benefício maravilhoso. Então, como a gente gosta de dizer, né, os óleos essenciais são extremamente concentrados. Então, não há necessidade de grandes quantidades de óleo essencial. Pequenas gotas, grandes resultados. E diferente, né, a maioria das medicações psicotrópicas que as pessoas usam e que conhecem, ela vai ter uma eficácia limitada e com efeitos colaterais. O que a gente vai conversar hoje, o que vocês vão ver, é tratamento, soluções naturais através dos óleos essenciais, tão eficazes, e eu gosto de dizer que até mais eficazes, e que são mais seguros do que medicamento. Hoje eu fiz um treinamento à tarde falando sobre os óleos essenciais para a parte feminina, e existe muito mito, muito tabu e medo de usar óleos essenciais na gestação. Se você tiver que escolher entre algo sintético, cheio de efeito colateral e algo natural, com muita comprovação científica, dê preferência para os óleos essenciais. Então, como que eles agem? Uma das principais perguntas que as pessoas fazem é: tá, Ariagem, como é que eu vou inalar um óleo essencial, um cheirinho, e esse cheirinho vai agir para essa situação emocional e mental que eu estou querendo resolver? Então, eu vou pegar como exemplo aqui o linalol, que é um dos principais, né, que a gente conhece. É o princípio ativo majoritário na lavanda, tá? Então, o óleo essencial, ele vai ter vários componentes químicos dentro da cromatografia, mas tem aquele que vai estar em maior quantidade. E é aquele que dá característica para o óleo. Então, por exemplo, a lavanda, ela é rica em quem? Linalol.
Então, todo óleo essencial que tem linalol, né, em grande quantidade, vai ter a mesma ação, que é uma ação calmante, uma ação ansiolítica. Então, quando você inala um óleo essencial de lavanda, por exemplo, esse linalol, né, que vai ser capturado, ele vai diretamente para o teu cérebro e lá ele vai começar a diminuir a produção de neurônios, vai diminuir a excitação dos teus neurônios. Ele diminui drasticamente, por exemplo, o cortisol. Ele diminui drasticamente, por exemplo, o glutamato, que é o que deixa você em alerta. Então, é essa ação do linalol. Então, ele, além de ser neuroprotetor, porque a lavanda é um dos óleos essenciais que mais protege os nossos neurônios, ele também vai diminuir a liberação desse cortisol. Conhece pessoas que estão extremamente estressadas? O cortisol dela está lá nas alturas. Cortisol nas alturas, imunidade baixa. Ninguém quer ficar com a imunidade baixa. Então, quando eu inalo o linalol, por exemplo, a lavanda, ele vai fazer essa ação, que é uma ação similar a medicamentos benzodiazepínicos. Então, quando o óleo essencial tem essa mesma ação, é melhor usar o que é natural. Uma outra ação que o óleo essencial tem, ele vai agir diretamente no nosso sistema, que a gente chama de sistema GABAérgico, ele estimula o nosso neurotransmissor chamado GABA. Esse neurotransmissor é o que regula a agitação cerebral. Então, quando quando a gente está muito estressado, quando a gente está muito agitado, e a gente inala um óleo essencial que é extremamente calmante, ele vai agir diretamente equilibrando esse nível de GABA. Então, ele vai reduzir o estresse, ele diminui a agitação mental, ele vai te tranquilizar, ele vai te deixar mais calmo, né? E esse GABA, né, essa função GABA, ele desacelera a nossa atividade cerebral. Então, muitos transtornos, como autismo, TDAH, pessoas que são hiperativas, isso é um desequilíbrio desse GABA, tá? Então, quando a gente faz uso de um óleo essencial que vai agir diretamente no GABA, diminuindo ele, equilibrando o nível dele, eu vou agir, vou ajudar de maneira natural nesses tratamentos. Então, está aqui escrito autismo, transtorno bipolar, depressão, esquizofrenia, epilepsia, fibromialgia, alguns tipos de demência. Tudo isso está relacionado com a quantidade, com o equilíbrio, né, com o desequilíbrio do GABA. Então, a gente tem de maneira natural, através dos óleos essenciais, como ajudar nessas situações. E eu sempre gosto de mostrar para as pessoas alguns estudos científicos. Então, esse aqui, por exemplo, é um dos que eu mais gosto, que é óleos essenciais e seus constituintes dirigem o sistema GABAérgico, os canais de sódio, como tratamento de doenças neurológicas. E se você ler aqui embaixo, né, ele fala das atividades farmacológicas dos óleos essenciais. Efeitos antinociceptivos, ansiolíticos, anticonvulsivantes. Então, eles são amplamente aplicados como terapia complementar para ansiedade, insônia, convulsão, dor, sintomas de déficit cognitivo, através da inalação, uso interno e aromaterapia, quando ele fala, seriam as massagens com os óleos essenciais. Isso aqui eu achei super interessante, né? Óleos essenciais com grande quantidade de ésteres vão estimular a nossa hipófise a liberar endorfinas. E as endorfinas é que dão aquela sensação de bom humor, de alívio de estresse, que te deixa feliz, que te deixa para cima, que te tira do negativo e te leva para o positivo. E eles estão dentro do nosso sistema límbico, né? E onde é que a gente encontra os ésteres? Acetato de linalina, por exemplo, é um. A gente vai encontrar na lavanda, a gente encontra na bergamota, a gente encontra no petitgrain. Então, são óleos essenciais que têm grande quantidade de ésteres que vão ajudar também no teu sistema nervoso a te acalmar. O ylang ylang também. Então, quando a gente olha para esse nosso órgão do olfato, né? Aqui você vê, por exemplo, a cavidade nasal. A gente sempre fala nas apresentações que o nosso sistema olfativo está ligado diretamente com o sistema límbico, que é a parte do nosso cérebro que é responsável pela memória, pelas emoções. No nosso canal olfativo, é o único lugar do corpo que tem neurônios expostos, que são os neurônios olfativos. Então, você olha ali, aí quando você inala um óleo essencial, as moléculas químicas do óleo essencial vão ser capturadas por esses neurônios olfativos que vão levar eles diretamente lá para o nosso sistema límbico. E no sistema límbico tem hipotálamo, tem as amígdalas, então tem alguns órgãos que vão, além de melhorar, ter o equilíbrio do nosso sistema nervoso, eles regulam nossos hormônios, eles regulam o nosso sono. Então, tudo isso vai estar sendo, vai estar ligado diretamente com os óleos essenciais.
Então, quando eu estimulo o nosso olfato, né, através dos óleos essenciais, eu estou estimulando o meu sistema nervoso. Para quem não sabe, o nosso sistema nervoso, as células nervosas que estão aqui, elas têm a capacidade de se renovar. Isso é algo recente que descobriu. Então, eu já falei que o aroma é uma reação química e eu vou explicar um pouquinho mais dessa maravilha que é o nosso sistema olfativo, né? O olfato é o órgão mais antigo e mais avançado do homem. E ele está super relacionado com as nossas emoções. Então, quando você inala um cheiro, por exemplo, ele atinge o teu sistema límbico, atinge o teu hipotálamo, e aí é lá que vai ter as tuas emoções guardadas, as memórias. Então, eu tenho certeza que você já sentiu o cheiro de alguma coisa e lembrou da infância. Você já inalou um perfume e lembrou de algum momento, né? Então, isso são memórias olfativas. E isso é até interessante porque agora que muitas pessoas estão tendo alguns sintomas, como a perda do olfato, eu tenho pessoas muito próximas que tiveram e que não estavam sentindo cheiro de absolutamente nada, nem de café, que é muito forte. Mas no momento que inalava hortelã, pimenta e óleo essencial de lavanda, sentia um cheiro. Mas isso era o quê? A memória olfativa. O óleo essencial, a química do óleo essencial tem a capacidade de resgatar a tua memória olfativa. Então, é o sistema mais antigo do nosso corpo. Dentro do sistema límbico vai estar presente as glândulas pineal e pituitária. A glândula pineal e a glândula pituitária estão relacionadas com a parte hormonal e com a regulação do teu sono. Lá vai estar as amígdalas, não essas, mas as amígdalas do sistema límbico, que é responsável pela ansiedade e pelo estresse. Pessoas que sofrem de TOC, por exemplo, são pessoas que têm desequilíbrio nas amígdalas. Então, quando você inala óleos essenciais que atingem as amígdalas, eu confundi, que atingem as amígdalas, vão ajudar as pessoas que sofrem de TOC. Um óleo essencial que é muito bom para TOC é o spearmint, o óleo essencial de menta. Tá? Ah, tá aqui. Pronto. A lavanda também vai interferir muito nas amígdalas, então você pode utilizar. E aqui eu queria falar disso que eu acho super interessante. Existem duas palavrinhas muito difíceis e mais fáceis de entender. Antigamente, não vou falar primeiro da neuroplasticidade. O que é a neuroplasticidade? A neuroplasticidade é a capacidade que o nosso cérebro tem de se adequar, de se adaptar às situações que acontecem com a gente no meio externo. Então, o que as pessoas estão sofrendo hoje no meio da pandemia, com ansiedade, com depressão, com pânico, o nosso cérebro ele tem a capacidade de se adequar e se adaptar a essas situações. Então, pessoas estavam vivendo normalmente e teve a rotina completamente modificada. E teve a vida completamente modificada. Então, isso mexe com o teu emocional, isso mexe com o teu mental. Mas o nosso cérebro, ele tem a capacidade de se recuperar, de se reestruturar. Então, isso é interessante, principalmente para reduzir sintomas de doenças que antigamente se achava que não ia resolver. Como, por exemplo, doença de Parkinson, esclerose múltipla, Alzheimer, dislexia, TDAH, insônia. E uma das coisas mais incríveis é a neurogênese. Antigamente, se achava que só no momento, né, que você era gerado é que já tinha formado todos os seus neurônios. E a ciência, a medicina descobriu que não, que existe ainda a formação de novos neurônios no nosso cérebro. E esses novos neurônios, existe um período da nossa vida. A cada 8 semanas ocorre a produção de novos neurônios. E onde que está esses novos, onde está acontecendo essa produção de novos neurônios? Em 2 pontos importantes. Acontece dentro do teu bulbo olfativo e dentro do hipocampo. Caminho por onde o óleo essencial passa. Então, quando você usa a aromaterapia nesse momento de 8 semanas, por exemplo, na formação de novos neurônios, quando você usa óleos essenciais, eles vão, além de produzir novas células, novos neurônios adaptados, eles conseguem fazer com que você saia de traumas, de crenças limitantes, que ele te tire de traumas realmente infantis, da infância e de diversas partes ao longo da tua vida. Então, você consegue, sim, sair de doenças psicológicas, melhorar tratamentos que você já faz através dos óleos essenciais. Uma outra coisa que acontece muito nesse momento que as pessoas estão passando é o estresse, né? Existe algo, o estresse do dia a dia, você se irritou com alguma coisa, você se estressou no trânsito, tudo bem. O que não pode é deixar que esse estresse, ele evolua para um estresse crônico, né? Porque isso faz mal para a nossa saúde. Então, para vocês terem uma noção do quanto o estresse faz mal, né?
80% dos problemas de saúde nos Estados Unidos é por conta do estresse. O estresse, ele vai aumentar a adrenalina no teu sangue, na tua urina, aumenta a frequência cardíaca, aumenta o lactato no sangue, pressão arterial vai para as alturas, aumenta nível de açúcar no teu sangue, você pode, né, desenvolver um diabetes tipo 2, afeta o teu equilíbrio hormonal, a tua digestão e a função imunológica. Então, isso aqui é tudo que o estresse causa. Só que a gente consegue ter respostas ao estresse através do hipotálamo, que está no sistema límbico, que os óleos essenciais vão agir diretamente. Então, quando a gente inala um óleo essencial, ele vai caminhar por esse canal olfativo até chegar no sistema límbico, onde está as amígdalas, que vai diminuir o estresse. Então, tudo é muito bonito essa química dos óleos essenciais. Aqui mais alguns estudos. Efeito do gel de limpeza de lavanda no relaxamento. Vou passar aqui, que isso aqui todo mundo já viu. Para fadiga mental. Então, vamos lá. Quando a gente está estressado e o estresse ele evolui, você chega a ficar fadigado. A fadiga, né, é uma resposta de um estresse que foi prolongado que você não resolveu. E isso é muito ruim. Quais são os melhores óleos essenciais para diminuir a fadiga proveniente de um estresse? Manjericão, hortelã-pimenta, helicrisum. Isso aqui foi feito um estudo, um inalador nasal, feito para você usar várias vezes ao dia e que diminuiu absurdamente a fadiga mental, tá? Um outro problema que acontece voltado para as emoções é a insônia. Isso aqui, eu gosto de falar do sono, porque muitas pessoas pensam que dormem bem. O fato de você dizer que você não tem insônia não quer dizer que seu sono é o melhor possível. Foi feita uma pesquisa que depois 63% ou 65% da população brasileira não tem um sono de qualidade. Então, a insônia é um problema proveniente de situações emocionais mal resolvidas. Então, a gente tem que ter um sono de qualidade. Sono é importantíssimo para tudo, para regular nossa parte hormonal, para melhorar nossa imunidade. Se você não quer ficar doente, você tem que dormir bem, tá? Aí aqui embaixo eu coloquei alguns óleos essenciais que vão ajudar muito na insônia. Mais pra frente eu vou falar mais um pouquinho. Então, Serenity, lavanda, camomila romana, vetiver. São óleos essenciais que vão ajudar a você a dormir melhor, a equilibrar o teu ciclo circadiano para que você durma bem. Olha o tanto de problema que a falta de um sono de qualidade causa. Perda de tecidos cerebrais, diminui concentração e memória, mais suscetível a sofrer acidentes, risco de ansiedade, risco de depressão, você pode desenvolver diabetes, hipertensão arterial, aumenta a chance e risco de câncer, quadruplica risco de AVC, estudinho por você não dormir bem. O sono, ele tem 4 fases e você tem que entrar na fase REM. Então, tem pessoas que têm um sono muito leve, qualquer zoada na rua, essa pessoa desperta. Se você está na fase 1, fase 2, quase entrando na fase REM e porventura você desperta, você não volta ali. Você começa todo o processo de sono. Então, existem pessoas que passam a noite inteira nesse ciclo aqui, ó, e não entram na fase bem, fase REM. Tem aquela pessoa que dorme 12 horas por dia e está o tempo todo cansada? Essa pessoa não entrou na fase REM. Alguma coisa está ocasionando ela não ter um sono de qualidade. E o sono, ele está ligado diretamente com a nossa imunidade. E a aromaterapia, né, ela é importantíssima. Porque os óleos essenciais, como a gente está conversando aqui, já tem uns 20 minutos, eles vão atuar no nosso sistema límbico, ativam a amígdala, que regula o comportamento, regula a nossa autopreservação, ele atinge o hipocampo, que está a memória, e ele vai chegar até o hipotálamo, onde ele vai controlar as emoções e todas as funções do ciclo circadiano. O que é o ciclo circadiano? O nosso organismo, ele entende. Deu 6 horas da manhã, ele começa a querer te despertar. Deu 6 horas da tarde, é o momento para você começar a desacelerar. Então, quando a pessoa está com insônia, quando ela está com estresse, quando ela está fadigada, esse ciclo circadiano está completamente bagunçado e ocasiona todos esses problemas que a gente acabou de citar. Um estudo realizado em 2017 com 132 mulheres entre 24 e 55 anos comparou a eficácia da aromaterapia para o sono, tá? Esse tratamento durou 4 semanas e foi dividido em grupos, tá? A pessoa, ela inalava durante 20 minutos, 3 vezes por semana,
óleo essencial de lavanda no difusor. Um outro grupo já inalava uma mistura de óleos essenciais. Um outro grupo usava apenas o placebo e o outro era somente a massagem. O que, que esse estudo mostrou? Que todo mundo que usou óleo essencial teve um efeito positivo. Porém, o grupo que usou, né, uma sinergia foi mais eficaz. Ou seja, você usar somente a lavanda, ela vai trazer resultado. Mas a sinergia de óleos essenciais, ela é mais eficiente para determinadas situações. E aqui, ó, quem quiser printar, é algumas dicas de combinação de trio, né, três óleos essenciais, para você fazer no difusor ou você fazer um roll-on, né, um vidrinho de 30 ml, para você fazer massagem com óleo essencial para te ajudar a dormir, né? Então, a gente tem lavanda, manjerona, salves clareia e alguns outros óleos essenciais. Ansiedade e depressão, né? É o mal do século. 320 milhões de pessoas sofrem de depressão no mundo. Só o Brasil, 9,3% da população brasileira sofre desse mal. US$ 1 trilhão é o que é gasto, é o custo na economia, né? Voltado para tratamento de ansiedade e depressão. O Brasil, ele é o segundo maior país, quinto maior país com casos de ansiedade, de depressão e o primeiro no mundo em ansiedade. E nesse momento de pandemia, isso aumentou muito. Então, aqui algumas reportagens, cresce o número de brasileiros com depressão e ansiedade nesse momento de pandemia. Aumentou essa porcentagem 16 vezes. Olha a quantidade de pessoas que nesse momento de pandemia estão sofrendo, né? Cresce número de casos de estresse e ansiedade durante a pandemia. Epidemia oculta, né? A saúde mental na era do Covid. Então, onde as pessoas no começo estavam muito preocupadas com imunidade, né? Hoje as pessoas estão preocupadas com a sua saúde mental, com a sua saúde emocional. Cresce o número de brasileiros com depressão e ansiedade durante a pandemia, né? E o que é pior? Brasil consome 56,6 milhões de caixas de calmantes e soníferos, e somente em 2018. Imagina a quantidade de pessoas que não estão consumindo esses remédios, que sim, vão ajudar em situações, porém o efeito colateral que esses remédios trazem não compensa, tá? Mais de 10% da população mundial faz uso de ansiolítico, né? Que geralmente é essa classe dos benzodiazepínicos. Só que o tratamento longo, né, vai ter muito efeito colateral. Sonolência, perde a coordenação motora, dependência química. Tem pessoas que, já vi um estudo que somente 36% das pessoas que iniciam um tratamento com benzodiazepínicos conseguem sair do caso de depressão e se livrar do medicamento. Ou seja, mostra que a pessoa está sofrendo com ansiedade, está sofrendo com depressão, e ela vê no remédio uma solução para isso, e ela tem um outro problema. Ela cria uma dependência química com esse remédio. Você conhece pessoas que começam tomando metade de um comprimido, depois está em um comprimido, depois está em dois, depois está em três, depois está em quatro, porque não vai acostumando o corpo, e a pessoa ela sente aquela necessidade de consumir mais. Só que os óleos essenciais, eles vão agir, como eu mostrei no começo, na mesma ação, só que eles são naturais. E eles têm comprovação científica. Então, linalol e betapineno exercem atividade semelhante a antidepressivo, efeito da aromaterapia em sintomas relacionados ao estresse no trabalho de enfermeiros, vapor de óleo de limão, ou seja, inalar óleo de limão causa um efeito anti-estresse. Isso aqui é maravilhoso, porque eu vou falar do limoneno. Óleo essencial de cananga odorata, que é o ylang ylang, reverte a ansiedade, né? Uma série de casos sobre o uso de cápsulas de óleo de lavanda em pacientes que sofrem de transtorno depressivo, sintomas de agitação psicomotora, insônia e ansiedade. Isso aqui, né? Na Europa, existe cápsulas, não vou dizer medicamento, mas o nome do produto é Laser. São cápsulas com óleo essencial de lavanda, purinho, para que a pessoa use, né? Para melhorar o sono, melhorar a ansiedade, diminuir o estresse. Então, a gente sabe que o uso interno dos óleos essenciais, eles são, sim, eficientes. Basta a pessoa usar da maneira correta. Efeito ansiolítico e sedativo de extratos de óleo essencial de citrus aurantium. Então,
O citrus aurantia é comumente usado como tratamento alternativo para insônia, ansiedade e epilepsia. E esse estudo mostra a ação que esse óleo essencial vai ter. Então, vamos falar das emoções, né? Vamos falar dos óleos essenciais que a doTERRA tem. Então, primeira coisa que eu quero dizer para vocês que estão aqui na sala é que nós somos privilegiados porque a gente usa o melhor óleo essencial que existe no mundo. E o óleo essencial, ele já é o que tem de melhor da natureza. Olha o privilégio que a gente tem. Então, a doTERRA é uma empresa extremamente séria. Às vezes eu fico fuçando, né, sobre alguns outros óleos e eu não conheci nada que chegue perto. Recentemente, só para compartilhar com vocês, né, a minha irmã estava num grupo de WhatsApp e postaram lá um óleo essencial de melaleuca. E o valor do óleo essencial de melaleuca era metade do valor da doTERRA. E eu achei estranho, porque a gente sabe a quantidade de matéria-prima que é necessária para fazer um óleo essencial. E dependendo do óleo essencial, não tem como ser um preço mais barato. Então, a gente já sabe que existe adulteração. E aí, eu fui fuçar. Entrei no site da empresa, olhei lá o produto e me deparei com um óleo extremamente adulterado. Então, o óleo essencial, ele nunca vai ter nada além do óleo essencial. Nesse, dessa marca, tinha álcool, água, um monte de coisa lá embaixo. Enriquecido com óleo essencial. Isso nunca que é óleo essencial. Mas, infelizmente, tem muita gente que está usando óleo essencial de outras marcas, que ainda não conheceram a doTERRA. E tem pessoas que faziam uso de óleo essencial, que condenaram da doTERRA, inclusive aromaterapeutas. Eu já tive uma experiência com uma pessoa que era aromaterapeuta, que condenalou de lavanda, falou, enfim, eu senti o cheiro de lavanda, verdadeira. Né? Então, a gente tem o que tem de melhor da natureza, através dos óleos essenciais, e temos em doTERRA os melhores óleos essenciais do mundo. Então, sim, quando eu vejo que existe comprovação científica, quando eu vejo como o óleo essencial age no meu organismo, como eu vejo que os óleos da doTERRA são os mais puros do mundo, a gente não precisa realmente usar remédio. Vamos ter os óleos essenciais como nossa primeira linha de defesa. Então, vamos falar das emoções. A doTERRA tem o nosso kit, né? O kit emotional. Eu vou apenas citar ele, mas ela fez escolhido a dedo, né? Cada blend desse com os óleos essenciais ideais para te ajudar na situação que você precisa. Não sei como está aí, mas daqui para cá são os óleos essenciais, que são os estimulantes. Então, eles vão ser feitos com os mentolados, vão ser feitos com especiarias que te elevam, que te trazem motivação. E do lado de cá são os óleos essenciais calmantes, que são feitos com óleos essenciais florais, com os amadeirados, que já vão te acalmar, te tranquilizar. Eu acho eles sensacionais, esses blends, né? Tá aqui. E a gente sabe, né, que existe essa roda das emoções. Então, você que tem o kit emotional ou você que ainda não conhece o kit emotional, é interessante que você tenha na sua casa. E dependendo do sintoma, do sentimento que você tá, da emoção que você tá no dia, porque sim, tem dia que você não acorda bem, mas graças a Deus que você tem um óleo essencial do lado da sua cama para te deixar bem. Então, você pode escolher os óleos essenciais de acordo com o teu estado emocional e eles vão te ajudar muito. Mas eu quero falar também de alguns outros óleos essenciais. O primeirinho, né, que a gente conhece e que as pessoas usam, eu digo que é o primeiro óleo essencial que alguém tem que utilizar para melhorar as emoções, que é o óleo essencial de lavanda. A lavanda, gente, que é essa daqui, todo mundo conhece, né? Ela é conhecida como a panaceia dos óleos essenciais, a panaceia da aromaterapia. Ela é rica em acetato de linalina, lembrem, é um éster, né? E também vai ter o linalol. Então, quando a gente inalar a lavanda, ou quando a gente faz o uso interno da lavanda, ou através da massagem, isso vai tudo para a corrente sanguínea, tá? Então, o óleo essencial de lavanda, ele vai ter ação ansiolítica, ele alivia a tensão emocional, é sedativo, é anticonvulsivante. A lavanda, ela diminui drasticamente o glutamato, que é o que causa agitação mental, que deixa você eufórico, você deixa você em alerta. A lavanda, ela diminui o cortisol, e o cortisol, quando ele está no nível que ele deveria estar, isso facilita, isso melhora a tua imunidade. E a gente tem o Serenity. Serenity é um mais forte. Então, eu sempre falo assim para as pessoas. Começa com a lavanda e depois você passa para um Serenity. Dependendo da situação da pessoa, ela pode já iniciar com o Serenity. E ele vai ter a lavanda e vai ter outros óleos essenciais tão sedativos quanto ou até mais.
Então, uma das coisas que ele vai ter, por exemplo, é o óleo essencial chamado Ruud, que é retirado da casca da cânfora e que tem muito linalol, tá? Então, ele vai ter a mesma ação da lavanda, ação ansiolítica, sedativa, diminuir a tensão emocional, tem um efeito semelhante ao lorazepam. Vai ter também no Serenity a camomila romana. Estou até aqui com a camomila romana. Para mim, a camomila romana é um verdadeiro sossega-leão, tá? Esse aqui, para mim, é um dos óleos essenciais mais sedativos. É um dos óleos essenciais que realmente diminui o estresse. Ele é muito bom para criança, tá? Super seguro. Ele vai tirar a criança, por exemplo, do medo, das fobias, pesadelo noturno, por exemplo, traumas. Ajuda em ataques de raiva e nervosismo. E Ylang Ylang, que apesar de ser conhecido muito pelas suas propriedades afrodisíacas, né? Flor das flores, o óleo essencial de Ylang Ylang é rico em éster e também tem o linalol. Então, ele também vai ter ação antidepressiva, sedativo, tônico. O Ylang Ylang é um dos óleos essenciais, junto com a lavanda e a manjerona, que diminui muito a arritmia cardíaca, que baixa a pressão arterial. Ele tem a manjerona. A manjerona, gente, ela relaxa os músculos, tá? A função da manjerona é essa, ela diminui as tensões musculares. Então, quando alguém tá muito irritado, tá nervoso, que tá super tensionado, então a manjerona, ela relaxa os músculos e aí você fica, né, mais tranquilo. E tem um óleo essencial de sândalo. O sândalo, quando você inala, ele ativa as glândulas pineal e pituitária. Assim como o óleo essencial de mirra, o frankincense, ele também ultrapassa a barreira hematoencefálica, que é essa barreira que protege o nosso cérebro, né? Que apenas 3% dos medicamentos que é para agir no teu sistema nervoso consegue ultrapassar, e esses óleos essenciais ultrapassam de maneira natural. Balance é para mim o melhor óleo essencial para equilíbrio emocional, é um meu preferido. Ele é maravilhoso. Ele vai ter o abeto tem acetato de bornila. O acetato de bornila é um dos princípios ativos com mais capacidade ansiolítica. Ele também é antiespasmódico e ele também alivia a sobrecarga emocional. Também tem o Ruud, que a gente já viu no Serenity. Ele tem o tanaceto azul e a camomila alemã azul. É por conta desses dois óleos essenciais que ele tem essa coloração azul, tá? Então, o tanaceto azul, a doTERRA tem o óleo individual, que é o Blue Tense. Ele é extremamente antihistamínico, ele é extremamente imunoestimulante, antioxidante, e quando você inala, ele ajuda principalmente em conflitos emocionais. E a camomila alemã azul é o óleo essencial mais raro que você possa imaginar. Ele é para acalmar músculos, pele, nervos, mente. Conhece aquela pessoa que diz assim, ah, eu tô com os nervos à flor da pele? Ela precisa do Balance, tá? E o Balance, gente, é um dos óleos essenciais mais indicados para pessoas que estão querendo deixar de fumar. Como assim, Ariadne? A gente sabe que tem outros óleos essenciais, como a pimenta, né, preta, mas o Balance, ele, quando você inala, ele tem um aroma semelhante, né? E ele vai inibir alguns sintomas da pessoa de ansiedade. Quando a pessoa ela começa a parar de fumar ou de algum vício, ela vai passar por um momento de abstinência. É aí que a ansiedade vem com tudo. E o Balance vai ajudar ela a passar por essa fase de abstinência. O Ylang Ylang, ele é rico em beta-carotileno, linalol e tem um éster que é o acetato de benzila. Esse Ylang Ylang, já falei um pouquinho dele, ele também é depressor do sistema nervoso central, ele auxilia muito em tratamento de epilepsia, apesar que para mim a Copaíba é um dos melhores. Ele é um óleo essencial que baixa a pressão arterial, que diminui a arritmia cardíaca, que te deixa mais tranquilo, que diminui o estresse, ele combate medo, te tira da síndrome do pânico. É um óleo essencial que ajuda a equilibrar também a parte hormonal. Bergamota. A bergamota é um dos meus cítricos preferidos, tá? A bergamota, ela é um cítrico, porém, é como se fosse uma combinação quase que perfeita entre óleo essencial floral e óleo essencial cítrico. Porque ele vai ter o linalol e ele também tem o limoneno. Eu não falei do limoneno, mas o limoneno, quando você inala, ele vai estimular a produção de neurotransmissores como serotonina e dopamina. Então, é um óleo essencial muito bom para equilíbrio emocional, porque muitas pessoas estão passando por um momento de tristeza profunda, perda, angústia, sofrimento.
Então, quando você inala um óleo essencial cítrico, ele melhora absurdamente o teu humor. E a bergamota, ela é a combinação dos dois. Então, ela vai, ao mesmo tempo que ela vai acalmar, ela te estimula, ela te deixa feliz. Então, é um óleo essencial maravilhoso, é conhecido como óleo essencial da autoestima, trabalho e otimismo. Ele é um óleo essencial, por exemplo, para a ansiedade, ele é muito interessante. Então, você pode pingar algumas gotinhas da bergamota, uma bolinha de algodão, por exemplo, e levar com você. Coloca no seu colar difusor, coloca no seu, na sua pulseira difusora ou num difusor mesmo de ambiente. Para pessoas muito agitadas e que não conseguem dormir, bergamota é sensacional. Eu uso aqui, né, com Isabela, às vezes no quarto deles, eu boto bergamota com Serenity. Eu sempre vejo que a combinação de um óleo cítrico com óleo floral, ele é melhor para o sono. Então, você pode combinar, né? Gerânio com bergamota, maravilhoso para ajudar a dormir. E se você quer melhorar a concentração, você pode combinar bergamota com hortelã-pimenta e com óleo essencial de laranja para te ajudar a ter mais foco, mais energia, mais concentração. Além disso, né, ele é um óleo essencial que é conhecido na parte holística como limpa o negativo, tá? Então, ele vai te tirar do negativo e te leva para o positivo. Então, se você está depressivo, ele te tira da depressão, tá? Impaciência e irritação, combinação bergamota, hortelã-pimenta e lavanda. Transtorno de ansiedade, bergamota, lavanda, manjerona. E para relaxar, você pode fazer massagens, tá? É muito bom também, eu não coloquei aqui, eu acho que você está nos outros slides, você fazer escalda-pés antes, no final do dia. Você está muito cansado, as pernas estão cansadas, você está estressado. Quer relaxar? Pega uma bacia com água morna, uma colher mesmo de sal grosso, coloca algumas gotinhas do óleo essencial, espalha nessa bacia e bota os seus pés ali e fica ali relaxando. E aí você pode combinar bergamota com lavanda, por exemplo. Laranja, né? Já falamos aqui do limoneno. A laranja é um dos óleos essenciais que tem muita quantidade de limoneno. Ela só vai perder mesmo para o grapefruit, tá? Uma das coisas mais interessantes do óleo essencial de laranja é que ele diminui o estresse oxidativo das suas células, é extremamente antioxidante, diminui o estresse, diminui a ansiedade, nervosismo, ele traz suporte para a tua saúde celular, é neuroprotetor, então ele vai diminuir o estresse oxidativo que acontece nos teus neurônios, diminui neuroinflamação, que é algo que acontece em muitas doenças neurodegenerativas. E esse estudo aqui é muito interessante. Isso aqui foi um estudo feito, né, mostrando um estudo do estresse oxidativo e a inibição da enzima acetilcolinesterase pelo óleo essencial de Citrus sinensis, tá? Então, ele mostra aqui, né? Então, inibidores reversíveis da atividade da enzima acetilcolinesterase são atualmente utilizados no tratamento de doença de Alzheimer. Esses anticolinesterásicos podem interagir com o sistema colinérgico, é nomes muito difíceis. O que eu quero dizer, para resumir, tá? Quando você inala o óleo essencial de lavanda, ele vai, de lavanda, de laranja, ele diminui drasticamente o estresse oxidativo, inibe essa enzima, que é o que causa doenças neurodegenerativas, principalmente o Alzheimer. Citrus Bliss é o nosso blend, né, mais cheiroso, que eu digo, dos cítricos. Ele vai ter, né, a combinação de melhores óleos cítricos que você possa imaginar. Ele vai ter a laranja, ele vai ter o limão siciliano, tem a toranja, mandarim, bergamota, tangerina, clementina e absoluto de baunilha. É por conta do absoluto de baunilha que você, por exemplo, não pode ingerir o Citrus Bliss, tá? Então, ele é um óleo essencial para você fazer apenas uso aromático e tópico. Então, como ele é rico no limoneno, ele vai fazer com que você fique feliz, que você saia da tristeza, que você eleve seu humor. É um óleo essencial maravilhoso para você botar no difusor, no teu quarto, na tua sala, ao longo do dia. Ele vai diminuir o estresse também. Elevation, que é um blend da promoção desse mês. Eu achei essa promoção aqui, ó, sensacional. O Elevation, gente, pega o Citrus Bliss e melhora 10 vezes. É o Elevation. O Elevation, ele tem somente os melhores óleos essenciais, florais e cítricos dentro dele. Então, ele vai ter o lavandim, vai ter a lavanda, sândalo, tangerina, melissa e o ylang-ylang. Então, é um óleo essencial que vai diminuir o estresse,
diminui a ansiedade, eleva o teu humor, te dá ânimo, te dá energia, motivação. É o blend para os últimos dias do mês, né? Coloca no teu difusor e fica aqui, ó, trabalhando direito de frente para o computador. Então, você pode usar ele também aromaticamente ou no difusor, aplicando principalmente nos pontos de pulsação, que é, eu gosto de passar no pulso, mas você pode passar aqui, ó, na orelha, você pode passar na pontinha do nariz, pode passar na nuca e pode também inalar ele diretamente no vidrinho. Vetiver é o óleo essencial, que é muito estudado para o TDAH. Por quê? Nesse estudo que foi feito em 2001, comprovou que, por exemplo, o óleo essencial de vetiver melhorou em 100% a concentração, ativou muito o cognitivo. Então, o óleo essencial que vai ajudar no foco e na concentração. Mas por que ele ajuda no foco e na concentração? Porque ele é rico numa substância chamada de mirceno, que é o que causa, né, que diminui essa agitação mental. Então, é um óleo essencial que também é indicado para autismo, TDAH, mas que é muito bom para a parte emocional e mental como um todo. Ele é um dos óleos essenciais que interrompe o ataque de pânico, tá? Ele é um óleo essencial que, por exemplo, ele é chamado de óleo aterrador. Ele te traz de volta para si, né? Então, é um óleo muito bom para você usar nesses momentos de síndrome do pânico, por exemplo. Uma combinação para um cérebro saudável, isso aqui para um difusor, vetiver, cedro, frankincense e white George. É a combinação perfeita para proteger os teus neurônios. Sândalo. Sândalo é um óleo essencial que traz clareza mental. Como ele ativa as glândulas pineal e pituitária, ele vai equilibrar a parte hormonal, tá? Então, quando eu equilibro a parte hormonal, a gente vai equilibrar as nossas emoções. Às vezes, no desequilíbrio, conhece mulheres na TPM? O que acontece com a mulher na TPM? É essa oscilação, esse desequilíbrio hormonal. Você tá com o hormônio lá em cima e depois tem uma queda bruta do hormônio. Então, isso causa oscilação de humor. E o sândalo, ele equilibra as glândulas pineal pituitária, que vai equilibrar os teus hormônios e vai equilibrar o teu sono. Quando eu falo que é um óleo essencial, ele equilibra os hormônios, não é que ele imita, né? Necessariamente ele vai ser igual a um hormônio, mas ele vai ativar o órgão do teu cérebro na hipófise que vai produzir os hormônios. Então, assim como o vetiver, ele também tem essa capacidade de aterramento, é um óleo essencial que ultrapassa a barreira hematoencefálica. Então, você pode fazer uso dele, assim como o frankincense, de aplicar aqui, ó, no ponto VG20. Camomila romana, tá? Já estamos caminhando para o final. Camomila romana, para mim, é um dos mais fortes, tá? É um sossega-leão de verdade. Ele te relaxa profundamente, tá? Ele é um sedativo moderado, tá escrito para mim, mas para mim não é moderado. Ele realmente me apaga, tá? Extremamente tranquilizante e calmante. É um óleo essencial que ajuda muito em insônia, ansiedade, histeria e raiva. É um óleo essencial, por exemplo, para ajudar em birra, né, de criança, que eu acho que a birra, na verdade, a criança ela não está conseguindo falar para você o que ela realmente está sentindo. Então, use o óleo essencial de camomila romana. Frankincense, né, rei dos óleos essenciais. Ele tem terpenos, tá? Ele vai ter o pineno e vai ter o limoneno, para mim, um dos sons principais. Traz a característica para ele. Tem beta-cariofileno também, e elemeno. Ele age no nosso sistema nervoso, imunológico, digestivo e pele, tá? Então, é um óleo essencial que a principal função dele é anti-inflamatório. Ele vai diminuir as inflamações do teu corpo, inclusive inflamações neurológicas. Ele também é um depressor do nosso sistema nervoso, calmante, sedativo. É um óleo essencial que também vai agir no sistema GABAérgico, atuando na mesma ação dos benzodiazepínicos. Ele é um óleo essencial que estimula a produção de dopamina. Ele é um óleo essencial extremamente desintoxicante, ou seja, ele diminui, né, o estresse também oxidativo, por isso ele está dentro do DDR Prime. E o fato dele ter o limoneno, além de ser muito bom para o sistema nervoso, é antitumoral. Tem a capacidade de ultrapassar a barreira hematoencefálica, tá? Então, ele vai agir diretamente nas amígdalas, que é uma parte do nosso cérebro que grava as memórias, que grava as emoções, que vai ajudar principalmente nos traumas. Ele ativa o cognitivo, ele é um óleo essencial que traz foco, traz concentração. E esse é o famoso ponto VG20. Então, vocês imaginem aqui, ó,
uma linha imaginária passando aqui na tua cabeça, no centro, e uma aqui, ó, de orelha a orelha. Esse ponto de intersecção, que é quase no meiozinho da cabeça, você pinga esses óleos essenciais que conseguem ultrapassar a barreira hematoencefálica. No caso do frankincense, ele vai ajudar nesse ponto de IBG20 para epilepsia, esquizofrenia, convulsão, insônia, ansiedade, palpitação, desejo de chorar, estresse, agitação mental. E aí você pode fazer um uso. E é isso, cheguei no final, né, nosso treinamento. É, eu gosto de terminar dizendo que para a gente cuidar da nossa saúde, a gente tem que primeiro cuidar da nossa saúde mental. É primordial que você tenha equilíbrio mental, equilíbrio emocional. E eu mostrei aqui através, não sei quanto tempo que eu estou falando, quase 50 minutos, que os óleos essenciais, os óleos essenciais são a melhor alternativa para ajudar o nosso emocional. A aromaterapia, como o próprio nome diz, é você ter, através dos aromas, um tratamento para a sua saúde física, emocional. E, para mim, isso é maravilhoso. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado, que tenham aprendido um pouquinho mais. Beirão, é contigo. Olá! Muito bom, Ariane. Printei tudo aqui, hein? Foi só no control aqui, no comando C4. Muito bom. Parabéns. Foi fantástico aqui. O pessoal, todo mundo elogiando bastante aqui no chat. É, tivemos no YouTube 300 pessoas online. Nossa! É, aqui na sala 70, então deu quase 400 pessoas ao longo da nossa conversa, foi muito bom, parabéns aí mais uma vez. É muito bom, a gente costuma dizer que na Bíblia tem um texto que fala assim, a fé ela vem pelo ouvir, né? A nossa audição, quando a gente estuda sobre algum assunto. E tem uma frase que eu gosto também, que é aquilo que você focaliza, cresce, né? Uhum. Então, se você estuda algo, né, que você se deixa levar pela informação e isso te deixa mais apaixonado ainda, né? E eu costumo dizer que melhor do que você conhecer os óleos essenciais é você usar os óleos essenciais. Exatamente. Então, porque uma coisa é você ver no livro, é ver no treinamento, outra coisa é você sentir, né? Jó na Bíblia, né? Ele fala assim, antes eu te conhecia, falando para Deus, né? Ele fala assim que antes eu te conhecia de ouvir falar, agora os meus olhos te veem, né? Então, agora eu tenho uma experiência real. Então, quando é alguém falando, às vezes as pessoas podem ter algum tipo de dúvida, né? Mas quando você usa, e eu costumo dizer o seguinte, a melhor maneira que a gente tem algumas pessoas dizem, mas como é que eu falo para contactar, para falar para as pessoas? Cara, quanto mais você usar, mais você vai falar, né? Quem usa pouco, fala pouco. Quem usa muito, fala muito. Então, é sempre importante a gente ter o nosso protocolo diário de uso, né? A gente sentir exatamente como é que o nosso corpo age, como é que a nossa mente age, como é que a nossa forma de pensar, o nosso emocional está, fazer aquele protocolo e usar, simplesmente usar. Eu gosto muito do uso tópico, né? E esses vidrinhos tópicos, os próprios rolão da Doterra vai acabando, uhum. Eu vou guardando, tiro aquela embalagem, vou formando outros blends, né? E sempre quando eu vejo um blend novo, já estou lá fazendo para usar, porque eu gosto muito de usar o roll-on. Então, foi muito bom. Certamente aqui a gente aqui já vai melhorar o uso dos produtos e com essas informações temos como ajudar outras pessoas também que a gente acaba conhecendo. Então, muito obrigado. Obrigado. Não, você falou tudo. Eu sempre falo isso para as pessoas que... A gente tem que viver os óleos essenciais. Quando eu uso um óleo essencial e eu resolvo um problema que eu estou querendo resolver, eu vou falar com muito mais brilho nos olhos. Um exemplo, eu lembro que quando a gente, logo nesse cadastro na Doterra, eu ouvi a história do Matt, né, do problema que ele tinha estomacal, que ele usava os Zengest, e eu lembro que ele falou que usava topicamente. E logo no iniciozinho, eu achei aquilo muito estranho. Eu falei, caramba, como é que uma pessoa vai usar um óleo essencial topicamente e vai resolver um problema interno? Porque para mim era tudo muito novo. E aí eu tive a minha experiência com o Zengest.
Eu estava com uma azia, eu falei, agora que eu vou testar esse negócio do médico. E eu peguei e passei os Zengest na minha barriga, topicamente. E assim, eu acho que não foi 15 minutos, eu não sentia mais nada. Eu falei, e não é que o negócio realmente faz? Então, a gente pode estudar, ouvir. Treinamento é importantíssimo, porque para mim conhecimento é infinito. A gente nunca vai saber tudo, a gente sempre tem o que aprender. Mas mais do que isso, é você que assistiu agora o treinamento. Escolhe um óleo essencial que você ainda não tem. Coloque, se você ainda não fez seu LRP, aproveita para fazer. Coloca ele no LRP para que você experimente. E quando você usa, você consegue falar com muito mais brilho nos olhos, com muito mais verdade, e a pessoa vem. Eu sempre gostei muito desse trio, né? Que é o Balance, o Citrus Breeze e o Serenity, né? Eu falei, cara, de manhã acordou, é o Balance. À tarde, para você pegar mais vigor, porque de manhã tu tá com mais energia, mas à tarde, depois do almoço, dá aquela lombeirazinha Dá e aquela tal. descansada. Aí você vê o Citrus Breeze. E à noite o Serenity, né? Então, esses três, pelo menos, para melhorar essas questões emocionais, eles são muito bons. Desde o Exatamente. das nossas apresentações, das primeiras apresentações, principalmente, eu usava muito esses três, eu falava muito desses três. Enfim, mas a família dos olhos vai aumentando, né? Vai. Enfim, é muito bom. Legal. Bom, mas eu quero mais uma vez agradecer a Ariadne. A gente sabe que estamos no período de fechamento de mês, né? E esse fechamento de mês é bem frenético. Tá bombástico. A gente está vivendo aí um período muito bacana. A Ariadne e o Fad também estão fazendo um trabalho maravilhoso, não somente no Maranhão, mas no Brasil todo, né? Então, parabéns, parabéns mesmo. Obrigado aí pela sua. Obrigada, Verão. Obrigada pelo convite. Estou à disposição. Tá bom. Muito obrigado. Valeu. Gente, obrigada. Boa noite. Valeu, pessoal. Então, olha, estamos encerrando a nossa videoconferência de hoje, sábado. Na próxima quarta, eu vou fazer uma videoconferência, eu vou fazer uma classe, que a nossa classe sempre é às quartas-feiras, tá? A que eu faço, né? A que eu faço é às quartas. Porém, essa semana agora, que vai entrar, como quarta-feira já é dia primeiro, e eu queria aproveitar fazer na segunda-feira, na mesma hora, às 21 horas, porque eu queria aproveitar esse momento de fechamento de mês. E quem sabe tem alguém que vai querer, quer conhecer, ainda quer entrar já no dia 29, né? Então, a gente está numa campanha forte de fechamento de mês. Então, a gente vai abrir a nossa reunião de quarta. Vai ter reunião quarta, só que nós vamos também fazer segunda-feira. Então, segunda-feira, 21 horas, quarta-feira, 21 horas, tá? E no outro sábado, às 21 horas também, a gente vai ter uma live muito especial também. A gente vai ter uma live com o corporativo da Doterra, tá? Então, nós vamos ter o diretor comercial da Doterra, diretor de vendas. Ele vai estar conosco aqui na nossa live de sábado que vem, tá? Vai falar de assuntos muito bacanas sobre o tripé da Doterra, no sentido de o que é o Really Hands, como funciona o pós-impacto, como funciona esse sistema de fornecimento dos óleos essenciais, como funciona o CPTG, essa estrutura da Doterra, né, que dá a base da qualidade dos produtos e da filosofia, da cultura da Doterra, no próximo sábado, se eu não me engano, é dia 4, 21 horas, nós vamos ter esse treinamento. Vai ser muito legal, porque às vezes as pessoas conhecem os óleos essenciais, mas é muito importante a gente entender da onde que vem esses óleos e quem é a Doterra como companhia e a sua essência, no sentido do que ela pensa, né? Como a Doterra pensa. Enfim, vai ser muito bom. E então, essa semana toda, em segunda-feira, quarta-feira e sábado, né, às 21 horas, pode ser abrir para convidados. Não precisa ser, não vai ser um treinamento fechado, como o de hoje também não era fechado. Sempre que o treinamento for voltado para produtos, a gente abre para todo mundo. Só quando é treinamento específico, estratégia de rede, de construção, alinhamento, é que a gente geralmente foca mais, né, no, no, na questão da rede, né, e não dos convidados. Tá bom? Bom, pessoal, essa live não vai ficar gravada, ok?
a Ariadne pediu para não ficar, então a gente tem que obedecer o palestrante. Tá? Ela queria falar mais à vontade, então ela pediu para a gente não gravar. Então, não vai ficar gravado, tá bom? Quem aproveitou, aproveitou. Né? É por isso que a gente falou para as pessoas printarem. Eu printei aqui, eu vou fazer um treinamento futuramente aproveitando essas slides da Ariadne. Sempre a gente pega um slide de várias pessoas e dá uma mexida, né? Mas, enfim. Então, aquelas pessoas que participaram aí, parabéns, tá bom? Forte abraço, valeu, pessoal. Uma boa noite para todo mundo. Deus abençoe. E amanhã tem mais. Tchau, tchau.